Deveria ser obrigatório os políticos fazerem análise antes de se candidatarem, porque eles ilustram muito bem o que eu ando tentando falar nesse feed a respeito de ego. Eles deveriam cuidar do povo e da nação como um todo, porque esse é o projeto deles, ao que parece. Porém, eles entram em disputas de ego. E nós, as pessoas, o povo, a gente fica refém do egoísmo e da fogueira da vaidade em que eles entram. Observem o quão forte é o poder de um inconsciente desgovernado pelo poder narcísico. O quanto é possível destruir uma cidade, um estado e uma nação.